Então, galerinha, estamos aqui no meio da Mata Atlântica, aqui como vocês podem ver, do lado de uma pequena nascente. E hoje vou mostrar para vocês como é que se faz um fogo rápido e prático. Vocês vão precisar de chumaço, umas varetinhas finas e um pouco mais grossa. E uma fiel escudeira aí, como é que vocês podem ver. Então agora eu vou armar corretamente o nosso fogo. Agora estamos aí, ó, com a fogueira armada. Sempre chumaço embaixo, graveto fino em cima e um pouco mais grosso embaixo. O fogo sempre deve botar fogo de baixo para cima. Vocês terão bem mais facilidade. Agora aqui eu vou botar fogo de baixo para cima. Usar só uma caixinha de fósforo, vai ser coisa de alguns segundos. Então, tá aí pessoal, aí ó, nosso fogo. Primeira tentativa não deu certo, mas a segunda aí ó, tá aí ó. Dá mais um soprinho. Quando tiver no começo da fogueira, você sopra bem devagarinho, conforme vai aumentando, vai sobrando o sopro. Vai aumentando o sopro conforme o fogo, ó. Então, tá aí. Então, esse daí foi mais um vídeo aí, ó. No meio do matão. Até a próxima aí, ó.